Xiaomi é uma marca que já não precisa de apresentações. A empresa chinesa consegue fazer smartphones fantásticos por um preço bem abaixo da média, principalmente nos flagships. Olá a todos, o meu nome é Filipe Alves, em ForgeNews.pt, onde a tecnologia é falada em português, e esta é a nossa review ao Xiaomi Mi 5S. Antes de começarmos, não esqueças de fazer aquele like, subscrever aqui o nosso canal se gostas de tecnologia, garantidamente gostarás do nosso conteúdo. Para saberes mais sobre preços e envios deste bad boy, deste fantástico smartphone, o primeiro link na descrição. Vamos começar com a qualidade de construção e este Xiaomi Mi 5S nesse aspecto é fenomenal. O smartphone mostra-nos e dá-nos um grip fantástico com um material que é garantidamente premium. Quem pega este smartphone na mão sabe que está a tratar de um flagship, sabe que este é um gama alta, embora ele não tenha esse mesmo preço, e é neste aspecto que esta Xiaomi é fantástica. Este Xiaomi Mi 5S dá-nos uma qualidade brutal a nível de design, a nível de construção e materiais de construção. Os botões têm um clique fantástico, o próprio botão Home faz sentir premium, ou mesmo o escovado de metal na parte traseira é inacreditável. Em si, vamos ver um terminal muito simples a nível design, a câmara na parte superior com um LED flash logo abaixo, com aquelas linhas das antenas que muitos gostam e outros nem por isso. E na parte frontal vamos ver um ecrã de 5.15 polegadas, Full HD, com bezels aceitáveis para o equipamento. Este é um smartphone que dá gosto de ter na mão e é também confortável para utilização com uma só mão, e é preciso referir este aspecto. Enquanto que as marcas tendem a subir para as 5.5 polegadas e por aí fora, este Xiaomi Mi 5S continua nas 5.15 polegadas ou 5.15 polegadas, o que é bastante confortável para utilização com uma mão. Para concluir na qualidade de construção, este é um dos smartphones mais elegantes que eu utilizei e garantidamente um que eu fiquei apaixonado na sua utilização. Sempre que eu tirava este smartphone de bolsa, as pessoas perguntavam que smartphone é esse, porque é difícil ver este equipamento numa loja e as pessoas realmente ficam apaixonadas pelo design à primeira vista. Saltando para o ecrã, vamos ver um ecrã, como eu disse, 5.15 polegadas, Full HD, e a nível de contraste ou mesmo qualidade de imagem, não terás problemas. Aliás, este é um ecrã com a sua maior das qualidades. O capacitivo é fantástico. Isto é um flagship, ponto final. Este é um smartphone topo de gama. E a nível de qualidade de imagem, pode não ser um AMOLED, pode não ter as cores mais berrantes do mercado, mas dá-nos aqui um bom contraste, os bons vermelhos, e dá gosto ver qualquer tipo de conteúdo neste ecrã. O capacitivo, como eu disse, também não traz stress. É um capacitivo que funciona muito bem e também a auto-luminosidade funciona perfeitamente, e utilizar o smartphone na rua virado diretamente para o sol não terá qualquer tipo de entrave. Em si, na parte exterior do smartphone, é tudo ele um excelente equipamento. Ele, como eu disse, tem uma excelente construção e o ecrã vem complementar também essa mesma construção. Dá gosto ter este equipamento na mão, dá gosto utilizar este smartphone e dá gosto ver o teu conteúdo multimédia no Xiaomi Mi 5S. Olhando para câmaras, é aqui onde a Xiaomi poderia melhorar um pouco. Não que a câmara seja má, com luminosidade traz excelentes fotografias, mas a falta de estabilização óptica na câmara traseira de 12 megapixels, que embora tenha uma abertura 2.0, não consegue fazer um bom trabalho com pouca luminosidade. Quando eu digo bom trabalho, eu estou, obviamente, a comparar com flagships, com o Galaxy S7 e por aí fora. É injusto porque o preço dele está longe de ser o mesmo, ele custa à volta de 300€, às vezes menos, desse preço, por isso em certos aspectos é muito injusto estar a comparar com o S7, mas ele é um flagship e neste aspecto eu acho que também seria justo fazê-lo. Durante o dia traz excelentes fotografias, uma boa saturação de cores, os brancos são também muito nítidos e agradáveis, que é também necessário referir, não traz aquele glance de amarelo, mas em fotografias noturnas a falta de estabilização óptica faz com que seja complicado tirar uma fotografia sem que fique tremida. Se tirares uma fotografia à noite, tens de pensar que tens de ter uma mão de ferro para conseguires não tremer sequer, para ficar perfeita. Consegues, não é impossível, mas podia ser melhor. A câmara frontal de 4 megapixels chega perfeitamente para umas boas selfies e a MIUI também dá-lhe um olhar agradável naquilo que é o user interface. Tem alguns modos manuais que eu não gostei muito, de qualquer das formas tem, e se quiseres aprender poderás melhorar as fotografias com o user interface da Xiaomi, neste precisamente na câmara. Em si, como eu disse, poderia melhorar. A nível de vídeo também falta a estabilização óptica, podia ter mais qualidade fotográfica, mas mais uma vez, este é um equipamento de 300€ ou menos, por isso neste aspecto bate qualquer um que eu já testei por esta gama de valor.
Olhando para as especificações, é aqui que as coisas começam a ficar suculentas. O Xiaomi Mi 5S conta com Snapdragon 821, 3 GB de RAM neste modelo, de 64 GB de memória interna. Poderás também ter 4 GB de RAM com o modelo de 128 GB de memória interna. Tem também ainda a possibilidade de utilizar um Dual SIM e infelizmente não dá para expandir a memória. 64 GB já é bastante, mas se pensares em introduzir o teu microSD, well, não terás muita sorte. O que é que isto significa? O que é que estas especificações significam? Primeiro significam que tem 150 e tal mil pontos no AnTuTu, para aqueles interessados, e depois significa que terás uma utilização de topo de gama, tão simples quanto isso. Não terás qualquer tipo de entraves, não terás qualquer tipo de crashes, não terás problemas alguns em utilizar este smartphone com a máxima potência que conseguires. O smartphone sempre saiu bem, não teve qualquer tipo de crash, não teve qualquer tipo de bug e mostrou-se realmente capaz de lidar com um utilizador que puxa bastante pelo smartphone. Multitasking para mim era algo que eu não queria saber, não queria fechar aplicações e mesmo assim sempre safou muito bem, mesmo com Facebook Messenger, Facebook, tudo mais alguma coisa. Claro que estamos a olhar para o processador de topo de gama, por isso tenha isso em conta. Algo que a Xiaomi deveria melhorar é o user interface. Eu não digo isto porque eu não gosto da MIUI, muito pelo contrário, eu gosto bastante da MIUI, ele vem com MIUI 8, o que é bastante agradável. No entanto, em alguns casos, como neste, ele tinha publicidade embutida. Isto significa que este não é uma ROM original. Mudar de ROM não é difícil, é algo, é um processo para alguns simples, mas para outros nem por isso. E é aqui que a Xiaomi devia meter a mão nas empresas que comercializam este tipo de smartphones. Eu sei que a Xiaomi depende muito destas empresas para vender smartphones para fora da China, mas a verdade é que essas empresas também dependem da Xiaomi. E se as outras marcas não têm qualquer tipo de bloatware ou não têm qualquer tipo de publicidade, porque é que os Xiaomi terão? Neste aspecto, esta publicidade que me aparece de vez em quando não é cansativa, não é daquelas coisas que está sempre a acontecer. Acontece-me uma vez ao dia, digamos, com uma publicidade Google AdSense, que também não é nada de mal, pela lógica é por aquilo que eu faço procuras. Por isso, eu consigo aceitar, embora não aceite, isto é, não fico totalmente chateado, mas eu acho que a Xiaomi não deveria fazer este tipo de cenas. E logo depois de fazer este teste, eu vou obviamente instalar uma ROM original para ter a certeza que situações deste género não acontecem no futuro. Por isso, se comprares, tem isso em conta, porque pode realmente acontecer este tipo de cenas. A bateria de 3100 mAh pode não parecer muita, mas chega perfeitamente para um dia de utilização intensiva. Não tive qualquer tipo de stress em chegar ao final do dia com ainda mais 10%, o que não é muito, mas que chegou perfeitamente para um bom dia de utilização, com alguns vídeos, com algumas boas fotografias tiradas, com muito multitasking também, e com alguns jogos, por isso durou-me para um dia, o que é bastante interessante. Como segundo smartphone ele durou para 3 dias de utilização, mais uma vez, é algo bastante relevante. Mas se tens este smartphone, epá, não o utilizes como segundo smartphone, porque ele merece ser utilizado como primeiro equipamento. Algo a realçar neste Xiaomi Mi 5S é também o leitor de impressões digitais que fica no botão Home. Este leitor de impressões digitais é super rápido, bem mais confortável do que o Galaxy S7 e o iPhone 7 que eu utilizo diariamente às vezes, vá. Não tão rápido quanto o Huawei P9, é verdade, mas bastante rápido e não terás qualquer tipo de stress em viver com este tipo de leitor de impressões digitais. Muito pelo contrário, é super agradável viver com este tipo de tecnologia no smartphone. Algo a realçar também é o facto de ele não ser resistente à água. Mais uma vez, eu aqui estou a comparar ao iPhone 7 e ao Galaxy S7, que tem mais do dobro do preço. Por isso, tenha isso em conta. Nesse aspecto, o smartphone é uma pena não ser resistente à água. Seria interessante, não é um deal breaker, mas é algo que gostava de ter visto neste equipamento. Mas lá está, mais uma vez, por 300€, não encontrarás melhor. Para terminar, este smartphone também faz chamadas e tanto um lado da linha como do outro é o sinónimo de perfeição. As pessoas ouvem bem, ouço-as bem, em alta voz, tudo ok também. As colunas não são fantabulásticas, mas têm também uma boa audição e traz um bom grave e um bom agudo na utilização para multimédia. De forma geral, tenho a dizer que este smartphone foi testado e aprovado pela Forge News. Com uma pontuação de 8.6, este é um dos smartphones mais interessantes que podes ver no mercado, que eu realmente aconselho a comprar. Tens situações que, como por exemplo as publicidades na MIUI, que é simples modificar, mas que pode ser deal breaker para alguns. Honestamente, se estás a pensar em comprar um smartphone de 300€, tens tantos no mercado, mas este Xiaomi Mi 5S é, na minha opinião, o melhor deles todos. Pelo menos dos que nós testamos.
Vê também a review completa, é uma ótima forma de perceberes tudo e mais alguma coisa do que aqui falamos. O link está na descrição para saberes mais sobre preços e envios, o link na descrição também. Se enviares via GearBest pela Priority Line, não pagarás qualquer tipo de alfândega, por isso também é bastante relevante. Já sabes, para subscreveres o nosso canal basta clicar aqui para veres o próximo vídeo aqui em baixo. E não percas o próximo vídeo, não percas a próxima review e segue-nos em forginews.pt. Meu nome é Filipe Alves e até lá.